Estamos aqui em Ipicaraí, mostrando para os jogadores de lançamento do Ipicuria. Após mais de 15 anos aí, tem a tradição oferta, a cobertura de Ipicaraí, com a gestão de Dona Linda Tavares, está fazendo aí essa preparação sensacional para esse evento que, como eu falei, é tradição na cidade. E nada melhor do que comemorar no mesmo ano de 70 anos de emancipação política do município. Uma grande alegria para mim, porque Ipicaraí tem tradições há anos e anos, as melhores micaretas, e durante um tempo aí isso foi esquecido. Na minha primeira gestão, de 2004 a 2008, nós fizemos 3 anos de micareta, em 2005, 2007, 2008, que foram consideradas as melhores festas da região. Então agora é hora da gente estar resgatando a nossa tradição, a nossa cultura, uma coisa que sempre foi muito valorizada pela população de Ipicaraí. A gente merece novamente viver esse momento feliz. E muito obrigada pela presença de vocês. Curtir isso junto com a gente. Prefeita, tem como dar um spoilerzinho de como é que vai ser, mais ou menos, expectativa de... Tudo aí, mulher. Você vai ver tudo aí, mulher. Daqui a pouquinho. Então já é pra galera acompanhar aqui. Sim, fica ligadinho. Todo mundo acompanhando aí pelas redes sociais. Luizinho, filho da Ruana. Estamos aqui nesse grande evento de lançamento do Ipicuria. Fala um pouquinho pra gente. Estou aqui com Luna Tavares, secretária de saúde daqui de Ipicaraí. Ela vai nos contar como é que vai ser a atuação da Secretaria de Saúde agora nesse Ipicuria. Com o 1º de dezembro, é o dia de luta contra a HIV, né? A gente vai estar fazendo, identificando e promovendo ações de proteção e prevenção, com distribuição de preservativo, de panfletagem, de cuidados à saúde. Toda a equipe de saúde vai estar com essa parte de conscientização, né, dos foliões. Também estaremos com ali próximo do circuito, tem unidade de saúde, que vão ter 2 médicos. Vão trabalhar durante 12 horas. Atendimento médico de enfermagem. Temos o Hospital Alete Marão de Magalhães como referência. Temos o SAMU. Temos também a Vigilância Sanitária, né? Que vai dar todo o suporte em relação às barracas, né? Ao selo de qualidade das barracas, a inspeção, tanto de comida quanto de bebida. É isso aí. E muito cuidado. Vamos curtir com responsabilidade, de alegria, sim. Obrigada.